Oi, gente, tudo bem? Eu sou Maílson, do perfil Notas de um Observador, e esse é o primeiro vídeo do primeiro curso do Ser Linguagem aqui no YouTube. Nessa primeira edição, a gente está vinculando esses cursos ao quadro Observatório Literário e Sala de Aula, que é o curso que vai vir a seguir. Nesse primeiro momento, eu vou trazer um conteúdo de introdução aos pensamentos do Antônio Cândido. Esse curso, que terá duração de uma semana, vai ser um conteúdo produzido que vai ficar disponível gratuitamente na internet e a gente está viabilizando a certificação para as pessoas que tiverem interesse. Se você tem interesse nessa certificação, no último vídeo desse curso vai ter um link na descrição para a emissão dos certificados e a gente está pedindo a contribuição de vocês no valor de R$ 25 para viabilizar a produção desse tipo de conteúdo para quem tiver interesse e precisar dessa certificação para comprovar, né, carga horária em alguma faculdade, por exemplo. Contudo, se você estiver vendo esse vídeo em algum momento e esse link para emissão do certificado não estiver mais disponível no último vídeo, infelizmente a gente não está mais emitindo, já que a gente está disponibilizando por tempo determinado, mas você sempre pode entrar em contato com a gente pelas nossas redes sociais, que também estão na descrição de todos os vídeos, para a gente conversar sobre a possibilidade ou não, tá? Outra coisa, esse vídeo está sendo gravado por uma ferramenta de videoconferência e é uma forma também de dialogar com o curso que vem a seguir, que é um curso sobre tecnologias educacionais, que o Dalton vai falar um pouquinho sobre essas ferramentas de videoconferência e outras formas de usar a tecnologia para a educação. Sem mais, vamos ao primeiro vídeo. Mais uma vez, eu me chamo Maílson Souza, eu sou mestrando em História e Letras pelo MIL e esse é o primeiro vídeo do curso Introdução aos Estudos de Antônio Cândido. Por que que eu escolhi o Antônio Cândido para ser esse primeiro curso voltado para a literatura? Porque quando a gente pensa em crítica literária, no Brasil principalmente, o primeiro nome que a gente vê, principalmente dentre a crítica contemporânea, é o Antônio Cândido, uma vez que ele é um dos responsáveis por contribuir com esse pensamento político e social brasileiro. Ele é um crítico que, além de discutir literatura, ele traz reflexões para além do texto literário. Ele faz com que a gente pense a sociedade, a cultura e a produção dentro desse contexto. Ele sempre leva em consideração o contexto em que a obra foi produzida e todas essas informações relevantes para interpretação e reflexão do texto literário. Quem foi Antônio Cândido? Antônio Cândido é um crítico literário carioca que nasceu em 1918 e faleceu aos 98 anos em 2017. Inclusive, sempre que a gente pesquisa Antônio Cândido na internet, na web, a gente vai encontrar muito conteúdo sobre ele, sobre quem foi a sua importância para a crítica literária, produzido em 2017, o ano da sua morte. Inclusive, no final dessa apresentação, eu tenho algumas sugestões de material de leitura complementar para quem tiver interesse, que também vai estar disponível no box de informação. E por que que eu coloquei a primeira informação sobre o contexto em que o autor nasceu e morreu todo esse período? Porque Antônio Cândido teve o seu processo de formação que vai contribuir com as suas reflexões sobre o mundo e sobre o pensamento de crítica literária. Ele teve seu período de formação no período entre guerras, então ele estava sempre inserido nessa reflexão sobre a relação homem-sociedade, homem-produção cultural de alguma forma. Ele cresceu dentro dos períodos conturbados ali do Estado Novo, Getúlio Vargas, de quem ele foi opositor, digamos assim, das suas principais ideias, e teve o seu período de amadurecimento no meio de muitos intelectuais. Ele teve um contato direto com os modernistas na primeira fase, segunda fase, e a sua produção de crítica literária, se a gente for observar cronologicamente, ela vai tendo uma crescente a partir dessas influências que tiveram que foram chegando ao Antônio Cândido e de como que ele foi lendo e interpretando a literatura a partir daquilo, da sua própria visão de mundo.
tá? É, como eu falei, ele é um crítico literário brasileiro. É, ele é sociólogo, intelectual, militante, professor e humanista. Então, não tem como a gente falar de Antônio Cândido sem considerar todas essas esferas em que a gente possibilite interpretar e compreender a sua crítica. É, ele se formou em filosofia, na Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras, mas antes de se formar em filosofia, ele entrou no curso de Direito. E aí, ele entrou nos dois cursos e acabou escolhendo pela filosofia. E ficando dentro desse curso, e esse curso foi o que contribuiu para sua construção, a construção da sua intelectualidade. Por que que eu coloquei essa faculdade de Filosofia, Ciências e Letras como um ponto interessante? Porque o Antônio Cândido vai se constituir enquanto pesquisador, enquanto professor, dentro dessa faculdade. É, a sua história, a história da Faculdade de Filosofia da USP, estão conectadas. É, o Antônio Cândido, eu vou falar um pouquinho mais detalhado lá na frente, ele foi um dos responsáveis pela construção de disciplinas e cursos dentro dessa faculdade. Mas antes disso, né, em 1941 e 1944, ele foi crítico da revista Clima e, dentro desse período, ele começou a escrever para muitos jornais. E a gente percebe como que o processo de escrita sempre esteve presente. No período entre 1941 e 1944, Antônio Cândido se fortaleceu enquanto crítico na revista Clima, e seu fortalecimento enquanto pessoa que trabalha no jornal fazendo crítica literária só foi possível por conta das leituras que ele vinha fazendo dentro do curso de filosofia e as suas leituras de sociologia. Dentro desse período também, em 1942, foi quando ele começou a atuar enquanto docente. Como assistente do professor Fernando de Azevedo na disciplina de Sociologia 2, isso tudo dentro da Faculdade de Filosofia na USP. Ainda dentro desse momento, né, crítico literário em jornais, em 1943, Antônio Cândido contribuiu com a Folha da Manhã, e foi nesse periódico que ele pôde fazer a crítica e começar a dar visibilidade aos trabalhos de Clarice Lispector e João Cabral de Melo Neto. Ainda dentro dessa movimentação política dentro de jornais e da sua reflexão com o mundo, em 1945, ele fundou, junto com outras pessoas, né, contribuiu com a fundação da União Democrática Socialista, que depois foi transformado no Partido Socialista Brasileiro, como eu falei, tendo como principal objetivo se colocar como oposição ao governo de Vargas. Porque Antônio Cândido, como eu já falei, ele sempre olhou para tudo o que estava acontecendo, as movimentações políticas e sociais e culturais, com um olhar muito crítico. Então, ele sempre tentou compreender como e por que as coisas aconteciam e pensar se isso era positivo, negativo, mas não necessariamente de uma forma dicotômica, mas de uma forma de diálogo. O Antônio Cândido, ele é um crítico extremamente focado na diversidade de ideias, tanto que, se a gente pensar na sua tese de doutorado, que eu vou falar um pouquinho mais detalhado lá na frente, Os Passeios do Rio Bonito, ele vai observar essa ideia da diversidade de teorias mesmo, olhar para uma sociedade, para um grupo de pessoas de uma forma interdisciplinar, de uma forma onde as teorias de várias ciências pudessem dialogar e construir uma ciência. Ainda nessa pegada política, o Antônio Cândido se associou a outras pessoas em um determinado momento e construiu o Partido dos Trabalhadores, construiu a ideia do Partido dos Trabalhadores. E uma coisa interessante é que em 2010 ele foi uma das pessoas responsáveis em apoiar a candidatura da Dilma Rousseff. Tá? Em 1960, ele cria a disciplina de Teoria Geral da Literatura, começa a dar aula dessa disciplina na Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras de Assis, na Unesp, e por conta dessa atuação enquanto professor de teoria da literatura, um ano depois ele cria no curso de letras o Departamento de Teoria Literária e Literatura Comparada. Então a gente percebe que a formação dele enquanto crítico literário em jornal e logo depois atuando enquanto professor de literatura fez com que ele se aproximasse cada vez mais da literatura, mas não apenas como um leitor comum. Ele olhava para a literatura como um movimento cultural, como
um resultado, né, como objeto da cultura, e enquanto objeto da cultura, esse objeto tem muito o que dizer. E ele só vai ser possível de dizer, de compreender, se você olha todas as relações que ele traz. Esse olhar multifocal, né, do crítico, diz respeito muito também às suas influências enquanto intelectual. O Antônio Cândido, dentro dos seus trabalhos, vai ter uma influência muito forte da antropologia social inglesa, né? Então ele vai ter essa pegada de olhar para o social, de como que essas relações sociais acontecem, e do que é conhecido hoje como o New Criticism americano, né? Que é essa nova crítica americana, que vai fazer a leitura do texto através dos detalhes, que você vai olhar para o texto literário não só para o que está dito no texto, mas para tudo que está para além do texto, como estilo, linguagem, personagens, a sintaxe, as influências que o autor traz para dentro do texto. Então, tudo isso vai construir um significado para o texto. E, para além disso, quem lê o texto tem também suas próprias influências, seus detalhes, que vai trazer um olhar diferenciado para o texto. Então, quando a gente pensa na crítica literária por Antônio Cândido, é justamente olhar para esses detalhes, para esses aspectos, para o texto, para além do texto e para quem lê o texto, que vai ser inclusive uma das pautas dos próximos vídeos aqui do curso, onde eu vou falar um pouquinho sobre o sistema literário, que para Antônio Cândido, em linhas gerais, ele vai dizer que a literatura só se forma, né, só se constitui dentro desse sistema. E se uma dessas peças desse sistema falta, a literatura deixa de ser literatura de alguma forma. Além disso, esse olhar detalhado para a obra literária só é possível, né, segundo as leituras do Antônio Cândido, a partir do momento em que a gente traz esse olhar historiográfico, né, esse olhar histórico sobre a literatura. Porque, por exemplo, se eu leio um texto do século XIX, eu só consigo compreender essas influências, esses detalhes, esse contexto em que a obra foi produzida, se eu tenho um conhecimento histórico sobre aquele período, sobre aquela época. Claro, se eu não tenho essas informações, isso não vai fazer com que a minha leitura seja invalidada. Só que quanto mais informações eu tenho, mais detalhada e mais completa, né, digamos assim, a minha leitura vai se tornar, né, eu vou conseguir aprender mais sobre o que eu estou lendo. O Antônio Cândido, enquanto crítico literário, ele foi um dos mais premiados, se não o mais premiado, e aqui eu trago alguns dos principais prêmios que ele recebeu enquanto crítico. Em 1965 e 1993, ele recebeu o prêmio Jabuti. Em 1993, o prêmio Machado de Assis. Em 96, o prêmio Anísio Teixeira. E em 98, o prêmio Camões. Ou seja, a gente não está falando sobre alguém que apenas coloca a sua opinião. Nós temos uma pessoa que é reconhecidamente, né, premiado e validado pela academia como um excelente crítico. E aí eu trago essa reflexão sobre a principal obra dele, né, que é a Formação da Literatura Brasileira, para que a gente comece a pensar, embora essa não seja a sua principal obra, mas a gente pode dizer que é a sua obra mais completa, digamos que é o seu cânone. Por que que eu trago a Formação da Literatura Brasileira para essa reflexão? Porque foi nessa produção que ele começou a pensar os estudos literários enquanto formadores do Brasil. Ele, junto com outros pensadores, começaram a olhar para a literatura com essa perspectiva de construir uma identidade nacional. Então, a partir do momento que eu considero essa literatura um objeto cultural, um objeto social, né, construído socialmente, eu consigo perceber traços dessa cultura e, consequentemente, construir uma identidade cultural. Né? E eu trago o primeiro parágrafo do prefácio da primeira edição, que ele diz o seguinte: cada literatura requer tratamento peculiar, em virtude dos seus problemas específicos ou da relação que mantém com outras. A brasileira é recente, gerou no seio da portuguesa e dependeu da influência de mais duas ou três para se constituir. Sua formação tem, assim, caracteres próprios e não pode ser estudada como as demais, mormente numa perspectiva histórica, como é o caso desse livro, que procura definir, ao mesmo tempo, o valor e a função das obras.
Então, aqui nós temos uma das frases que é uma das mais conhecidas dele, né? Que é quando ele diz que a literatura brasileira foi gerada no seio da literatura portuguesa, né? Que alguns críticos consideram uma frase quase herege, né? Mas se a gente pensar, a própria identidade brasileira, ela vem como consequência dessa mistura de identidades, né? Quando ele fala da influência de mais duas ou três, né? O Brasil é um país multicultural, e querendo ou não, essa junção de culturas acabou gerando uma cultura nova, que seria essa espécie de identidade que o autor propõe. Então, quando ele nos coloca a pensar como a literatura brasileira, uma coisa que germinou na literatura portuguesa, né, um resultado dessa literatura, a gente precisa entender a origem, para que a gente consiga perceber o percurso que essa literatura foi alcançando até ter uma identidade, entre muitas aspas, própria. Essa obra, publicada em 1959, como o próprio autor diz em vários momentos, em entrevistas, em outros livros, ela tem como perspectiva essa ideia da história dos brasileiros, do seu desejo de ter uma literatura. Porque ele vai dizer que, para que você tenha uma identidade, você precisa ter características que sejam exclusivamente suas. Então, o brasileiro, enquanto grupo de pessoas que produz literatura, ele sente essa necessidade de determinar, de definir, de conceituar o que seria essa literatura brasileira. E aí essa obra surge como uma perspectiva de explicação desse Brasil, só que o autor vai construir a crítica das obras literárias produzidas por brasileiros saindo de uma perspectiva que vai contradizer ou vai criticar o que vinha sendo feito antes, o que ele chamava de crítica impressionista, que seria essa crítica bonita, cheia de belas palavras, mas que o único propósito era mascarar a opinião do autor. E aí ele tem a sua primeira obra justamente falando sobre isso, né? Sobre como que essa crítica nacional, essa crítica literária do Brasil e os críticos literários brasileiros tentavam juntar muitas teorias, muitas ciências na sua fala apenas para mascarar a opinião do leitor, né, a opinião do crítico, sendo que o Antônio Cândido vai defender nas suas obras que a crítica literária deve ser pensada enquanto método, não quanto opinião, enquanto opinião. Por isso que ele vai propor que o crítico olhe sempre para os acontecimentos literários para além da obra. E aí ele vai dizer o seguinte: como certos elementos da formação nacional, e aí ele traz aqui nesse sentido as escolas literárias, como a gente conhece hoje, como esses elementos eles levam o escritor a escolher e tratar de maneira determinada alguns temas literários. Ou seja, quando ele pensa nessa perspectiva mais impressionista, se um crítico ele tem uma afinidade com um tema, ou com o escritor, ou com uma obra, ele tende a falar positivamente. Mas se ele não tem tanta afinidade, né, ele tenta tratar de uma forma diferenciada. E isso não pode ser levado em consideração, pensando, né, como Antônio Cândido vai dizer, numa perspectiva de metodologia de análise. E aí entra aquela reflexão sobre o sistema literário, que é o primeiro texto desse livro, mas que eu vou aprofundar em um outro momento, porque ele traz uma discussão muito rica, muito vasta, que vale a pena a gente aprofundar também fazendo conexão com outros textos. Então eu vou deixar esse espaço, esse parêntese, para a gente discutir num próximo momento, tá? Ainda, só para finalizar essa reflexão sobre a formação da literatura brasileira, essa não foi uma característica somente do Antônio Cândido. Ele, durante os períodos ali de 1930 e 1940, ele se juntou com Gilberto Freire, Sérgio Buarque de Holanda e Caio Prado Júnior para poder pensar, né, dentro dos seus vieses, essa formação da personalidade, da identidade brasileira, né, numa tentativa de explicação mesmo, como eu falei. E aí é onde entra aquela ideia do crítico literário de diversidade, né? No crítico literário que está sempre buscando um diálogo entre as coisas e não numa perspectiva de isso ou aquilo.
Inclusive, ele vai dizer, ele vai provocar reflexões muito relevantes como a relação entre a literatura brasileira, a literatura universal, a produção cultural e a realidade, porque às vezes uma coisa é vista como representação da outra, e ele vai fazer com que a gente pense sobre o que vem a ser representação, o que vem a ser verdade, pós-verdade, numa perspectiva em outros termos que não é necessariamente Antônio Cândido que usa, mas que a partir da fala dele a gente consegue chegar nessas discussões. É a ideia de teoria e militância, porque a gente viu que Antônio Cândido é uma pessoa envolvida politicamente, militante declarado, mas que quando ele se propõe a analisar criticamente uma obra, ele pensa isso de forma teórica, sempre trazendo a militância ali, mas tentando mostrar que é possível ser as duas coisas, né? Dialogar entre as duas coisas, até porque ele vai levantar muitas questões relacionadas à diversidade e à desigualdade no Brasil. Então não tem como a gente escolher uma possibilidade em detrimento da outra. Dentre as principais obras do autor, eu gostaria de destacar o primeiro livro, né, que é a Introdução ao Método Crítico de Silvio Romero, que aí ele vai falar dessa crítica impressionista, né, que eu mencionei para vocês. Além de tratar de obras isoladas, o Antônio Cândido ele fez obras dedicadas exclusivamente para um escritor, como o caso de Ficção e Confissão, que é dedicada à obra do Graciliano Ramos. No livro Os Parceiros do Rio Bonito, que é o resultado da sua tese, ele vai falar sobre a composição da ideia do caipira e de como que é possível fazer essa construção da identidade caipira dialogando ciências sociais, crítica literária e militância política. Esse livro foi publicado 10 anos depois da sua defesa de tese. O Literatura e Sociedade, que vai ser tema do próximo vídeo, e um dos mais conhecidos, que é o Vários Escritos, onde alguns dos seus principais escritos estão inseridos. E aqui eu trago a fala de Agnaldo José Gonçalves sobre Antônio Cândido. Ele vai dizer o seguinte: Antônio Cândido, dentre todos os seus grandes atributos, foi e será sempre o professor. É muito difícil, mas eu partiria para a ideia de que Antônio Cândido representa o ato de professar, ser professor como professar, fazer catalisar todas as virtudes daquele que leva o outro a aprender. Então, essa faceta de criticar, de trazer a reflexão, é uma característica dos textos do Antônio Cândido. Então, não tem como você ler qualquer trabalho dele sem que você fique instigado a buscar mais dentro da obra e para além da obra. Como sugestão, que foi de onde eu localizei a maior parte das informações para esse primeiro momento do vídeo, eu tirei do jornal da USP, que tem um apanhado de texto sobre a vida, a obra e o legado de Antônio Cândido. Tem entrevista, tem roteiro, tem análise de algumas de suas obras, e dentro desse espaço é possível você localizar a trajetória desse intelectual, né? Além do jornal da USP, eu gostaria de indicar uma entrevista com Max Luiz de Mendes, né, que fez um mestrado sobre a trajetória de Antônio Cândido, vai estar aqui na descrição, e uma entrevista com a polêmica Lilian Schwartz, que ela vai falar um pouquinho sobre a relevância das pesquisas de Antônio Cândido para esse momento em que a gente está inserido, tá? Para o próximo vídeo, como eu falei, a gente vai conversar um pouquinho sobre literatura e sociedade e os contextos e reflexões que ele vai provocar na gente, principalmente levando em consideração o contexto em que a obra foi publicada e os dias atuais, tá bom? Encontro vocês no próximo vídeo. Lembrando, todos os links vão estar na descrição. No último vídeo do curso vai ter o link para a solicitação da certificação, tá? Qualquer coisa, estamos nas redes sociais, nos comentários. Até mais!